La comunicación visual es una herramienta muy poderosa y fuerte, importante para transmitir mensajes generales e importantes, ¿no? Por ejemplo, de cómo está el planeta, acerca de la pobreza, ayuda mucho ese tipo de mensaje visual, ¿no? Essa exposição, né, quando exatamente no dia que faz 4 anos, né, que se aprovou na Assembleia Geral da ONU os Objetivos do Desenvolvimento Sustentável. E essa exposição, né, ela está absolutamente alinhada, né, de uma forma crítica, de uma forma que nos faz pensar sobre todos esses desafios globais que temos aí para enfrentar. O Ivan é magistral, foi fenomenal, né? Que ele coloca com uma sutileza, numa forma subliminar, problemas muito sérios, de uma forma que você entra nessa obra, entra nas obras do Ivan. O Ivan, ele soube captar muito bem o espírito desses ODS, né? Os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável estão aí em 196 países, sendo aplicados de uma maneira política e social total. Então, essa arte, ela se aproxima porque ela traz um aspecto muito direto, com elementos do nosso cotidiano, uma carteira escolar, um lápis, uma piscina, um animal, algum objeto que está dentro do nosso cotidiano que a gente não consegue relacionar. E um artista como ele consegue trazer isso de uma forma tão simplificada e objetiva. Isso é fácil de ler, fácil de entender. As crianças adoram, os adultos adoram. Por favor, venham conhecer esse trabalho do Ivan e venham se conscientizar um pouquinho de todos os problemas que nós estamos passando no mundo. Eu achei o projeto muito incrível, porque as obras são muito simples e elas são muito... O impacto que elas causam é muito grande. Ele perpassa sobre tantos temas que são essenciais para um futuro sustentável. Eu gostaria de parabenizar o Nick pela essa exposição, e parabenizar especialmente esse artista primoroso peruano que nos está presenteando com essa exposição, e a ONU por incrementar essa situação e possibilitar essa mostra aqui no Rio.